Classificação Indicativa Livre para todos os públicos. Olá! Cerca de 46% do orçamento da União é destinado ao pagamento de juros e amortização da dívida pública. Hoje, essa dívida é de 70% do PIB, o Produto Interno Bruto. O Congresso Nacional chegou a aprovar em 2015, no PPA, o Plano Plurianual, uma auditoria da dívida pública, mas depois foi vetado pelo governo. A Câmara dos Deputados até já teve uma CPI para analisar a dívida pública, mas a comissão não chegou a apontar irregularidades que justificassem uma auditoria. O deputado César Aluno do PRB do Tocantins, defende uma auditoria urgente da dívida pública para que o país possa investir mais em infraestrutura, em serviços essenciais para a população. Ele é entrevistado desta edição do Palavra Aberta, que tem uma produção conjunta da TV e da Rádio Câmara. Bom deputado, essa dívida consome quase 50% do nosso orçamento. É, essa auditoria conseguiria reverter esse quadro? A expectativa é que sim, né? porque nós tivemos exemplos recentes uh, do Equador. O Equador fez uma auditoria da dívida pública há poucos anos atrás e por falta de lastro documental, eles reduziram 70% do estoque da dívida. Eles não encontraram documentos que justificavam dever Para quem que devemos, por que, que devemos, quem pegou esse dinheiro, onde está sendo gasto esse dinheiro. E eles reduziram a dívida deles. A Grécia atravessa uma situação terrível hoje, né? Ela tem uma dívida imensa e que corresponde a quase duas vezes o PIB dela e está fazendo uma auditoria da dívida pública. Então, o Brasil, a única vez que o Brasil fez uma auditoria da sua dívida pública foi em 1930. São mais de 90 anos. Então, não é possível que eu tenha uma dívida desse tamanho que é alimentada todo dia e sem eu ter conhecimento do que está que acontecendo com isso. Quem paga é o povo, é a população. A população tem que saber o que está que devendo. Só para explicar, essa auditoria não resultaria num calote da dívida, né? De jeito nenhum. Eu preciso identificar quem são os nossos credores e por que que nós devemos. Uma dívida é uma, o um endividamento do, do, da União, do Estado, dos municípios é perfeitamente compreensível. Por que que você faz o um endividamento? Quando você tem uma queda de arrecadação e que você precisa suprir os serviços essenciais à população. Então, você toma um empréstimo para você fazer isso. Correto? Isso está perfeito. Agora, quando eu olho a dívida brasileira, eu me pergunto qual é a contrapartida que nós estamos recebendo dessa dívida. Nenhuma. Nós estamos com os serviços essenciais à população todos sucateados e a nossa dívida crescendo. Em 2014. Nós pagamos em torno de 251 bilhões de reais de juros. Em 2015 já foi 335 bilhões. Então a dívida está aumentando. Um valor muito acima, por exemplo, do que vai para a Previdência, né? Justamente. Então, eu te pergunto assim, eu compro um carro e financio, eu fiz uma dívida, mas eu sei o que, é que eu estou pagando e eu estou usando aquele bem. Então ele me serve. Agora nós estamos pagando uma dívida pública para quê mesmo? Não é? Então, é isso que nós precisamos saber. Não estou dizendo que tem irregularidades, que desviaram dinheiro. Pode até ser, mas eu não posso acusar agora. Mas que nós temos o direito de fazer uma auditoria, nós temos. Eu acho que o Brasil não pode se furtar a isso. Agora, pela lei da informação, não haveria essa transparência, ou seja, eles não seriam obrigados a disponibilizar todos esses dados nos sites, como a lei exige? É, nós entendemos que sim, mas aí existe uma grande questão, e na própria CPI, que foi realizada anos atrás, é, tinha essa dificuldade, que o Tesouro Nacional, ele... Cria e emite os títulos da dívida, e isso vai a leilão, e o leilão é feito pelo Banco Central. Aí o Banco Central disse que não sabe para quem nós devemos, porque isso vai no leilão, e não sabe quem comprou os títulos da dívida e tal e tal. Ora, como é que eu devo, pago o juro, pago parte da dívida e não sei para quem que eu estou pagando? Então isso é uma mentira. Depois eles vieram com outra conversa: não, porque isso são dados sigilosos. Nós não podemos manifestar. Mas nós sabemos que quem participa dos leilões para adquirir os títulos brasileiros tem que ser em instituições que estão credenciadas no Banco Central. E são em torno de 12. E entre elas estão os maiores bancos do mundo: tá o Citibank, tá o HSBC, tá o Itaú. Então a gente sabe que quem detém os títulos da dívida brasileira são eles, é o mercado financeiro. E por que, que todo o mercado financeiro vai lá e compra no leilão esses títulos? Porque nenhum lugar do mundo tem o rendimento do juros do Brasil. Então, para eles é um grande negócio. Agora, nós precisamos esclarecer isso. Eu não sei por que, que os governos, eu estou dizendo os governos, porque quando a gente tinha aprovado na casa uma auditoria da dívida, a presidente afastada, Dilma Rousseff, ela vetou a auditoria. Então, esse inclusive era um discurso da esquerda e que perdeu a legitimidade, porque eles vetaram a auditoria e é preciso que ela seja feita. Eu espero que o, o presidente Temer entenda que é preciso fazer. Eles acham que isso vai atrapalhar o governo, andar as reformas, andar aquilo. Não, eu acho que até justifica melhor. Por que, que eu tenho que reformar a Previdência, sacrificar 34 milhões de brasileiros que são aposentados? E que estão angustiados com essa reforma da Previdência, sem eu dar uma satisfação da dívida. Dê a satisfação da dívida primeiro, talvez seja mais fácil aprovar a reforma da Previdência. Até porque tem também a DRU, a né, desvinculação dos recursos, que é, ficou 30% do orçamento pode ser desvinculado e está saindo também da Previdência, né? É, seria o caso de se propor alguma forma de não retirar esses recursos da Previdência, assim como tem uma limitação para a educação, para a saúde? Olha, no, nós precisamos primeiro saber é se tem o déficit da Previdência ou não. Né? Porque vários, várias instituições estão mostrando, e está isso pelas redes sociais, é, dos recursos existentes para financiar a, a Previdência e que lá não há déficit, há, su, há superávit. Com a DRU está se desvia o dinheiro de lá. Então, o governo primeiro tem que provar para nós que existe o déficit, para depois a gente trabalhar. E esse déficit vem da onde? Vem de aposentadorias de pessoas que não, nunca pagaram contribuição e estão aposentadas. Nós temos notícias aí de aposentadorias do Brasil que chegam a 200 mil reais por mês. Nós temos quase um milhão de brasileiros que têm aposentadoria acima de 40 mil reais por mês. Então a, e... a auditoria também precisa e... ser feita nessas aposentadorias, lógico, né? Lógico, e eu acho que tem que mexer. Agora eu vou mexer com quem ganha um salário mínimo. Eu vou mexer com o trabalhador rural que trabalha debaixo da chuva, debaixo do sol, sábado, domingo, feriado, não tem hora extra, não tem adicional noturno. E, e, e essa pessoa tem que ficar até essa 65 anos de idade trabalhando no campo. E começa com 14 anos. Olha, né? então, é, essas coisas nós precisamos discutir. Que eu vejo que há necessidade de uma reforma, me prove que há necessidade, não sou contra. No Brasil, é assim, todo mundo acha que tem que fazer reforma, desde que não mexa comigo, não é não? Mas esse é um caso que a gente tem que fazer com segurança. Eu não posso estar tá brincando com a vida de milhões de pessoas... É, sem eu ter outros resultados. Para você ter uma ideia, 43 a 46% do orçamento vai para pagar juros e amortização da dívida. E 22% do orçamento vai para pagar a Previdência, correto? Então é metade do que nós gastamos com a, com a dívida pública. Nós estamos gastando do orçamento em torno de 4% do orçamento com a saúde e 3,59% com a educação. Para se ter uma ideia, os estados e municípios, o Estado recebe o FPM e os municípios, o, F, o, o Estado recebe o FPR e os municípios o FPM. Somando todas essas é, transferências institucionais, dá em torno de 9% do orçamento, cinco vezes menos do que nós gastamos com a dívida. E os estados e os municípios estão quebrados por causa disso. Então, eu acho e eu entendo que a auditoria da dívida pública é inadiável. Precisa ser feito. Se quiser dar uma satisfação e transparência à população brasileira, precisamos fazer auditoria. E nesse momento de tantas reformas que estão tramitando aqui, você acha que não há espaço para essa auditoria? Eu acho que se a gente não colocar esse assunto para ser debatido, ele vai continuar deitado eternamente em berço esplêndido, né? E eu acho que não é possível mais a gente permitir isso. Já que estamos rediscutindo o Brasil. Vamos colocar, qual é o maior problema do Brasil hoje? É a previdência, é a reforma trabalhista ou é a dívida pública? Eu entendo que o maior problema do Brasil é a dívida pública. Tá é certo, deputado, muito obrigado pelos seus esclarecimentos aqui no programa. Nós é que agradecemos a oportunidade. Eu conversei sobre a auditoria da dívida pública com o deputado César Alun, ele é do PRB do Tocantins. Você pode assistir esta e também as outras edições do programa em nosso site. É no Câmara.leg.br/barra Aberta. Eu sou Regina Assunção. Agradeço a sua audiência. Até a próxima.